milionários, não sabem que são utilizados. Sim, são utilizados, não milionários. É que assim, as pessoas são obrigadas a tapar o nariz com uma máscara. A grande ideia que podes conhecer melhor no site da EDV. Vai máscara a tapar a boca e nariz, como na tua casa. Olá, linda. Estás bem?